esperança. Pessoa de nascer novamente e de ter um outro horizonte. A esperança. Do frio.
tudo que nos faz sorrir, que nos faz gargalhar de satisfação, que nos faz abraçar uns aos outros, coração com coração. Estamos prontos para viver totalmente renovados. O Natal é isso, é júbilo. Deus chegou à Terra, existe esperança, a fé está renovada.